Sou o Padre João Jorge, aqui na paróquia Santa Edviges, e estamos aqui com a Rede Evangelizar de televisão. Estamos realizando a novena de Santa Edviges. Esta santa querida, que nasceu na Polônia nos anos de 1174 e se destacou desde muito jovem pelo seu amor, pela sua devoção às coisas de Deus e da Igreja, pelo seu amor para com os pobres. Mesmo sendo de família nobre, foi duquesa e assim mesmo não perdeu as suas origens e continuou sempre muito dócil e muito caridosa. Por isso, depois da sua partida para Deus, a Igreja a proclamou santa e a sua novena, a devoção a ela, se espalhou pelo seu amor, pela sua devoção, como protetora dos pobres e endividados. É por isso que a queremos como nossa protetora também nos dias de hoje. Nono dia da nossa novena. Edviges, padroeira dos pobres e endividados. Ó admirável Santa Edviges, por teu amor para com todos os pobres que batiam à tua porta, fostes escolhida padroeira dos pobres e endividados. Concede-nos também a graça de te imitar no socorro àqueles que nos pedem algum auxílio. Por amor a Jesus, não nos conformemos com a pobreza ou com o sofrimento, mas possamos já neste mundo construir o reino. Santa Edviges, que sois amparo para os pobres desvalidos, socorro dos endividados. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Santa Edviges, protetora dos pobres e endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Edviges, protetora dos pobres e endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Edviges, protetora dos pobres e endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, que ensinaste Santa Edviges a renunciar de todo o coração ao esplendor deste mundo para seguir a humildade de vossa cruz, concedei-nos aprender, com o seu exemplo, a desprezar o luxo transitório desta vida,
concedei-nos também vencer as dificuldades espirituais e materiais, para que, fortalecidos com a vossa graça e os méritos de Santa Edviges, chegar ao reino da eterna glória. Assim vos pedimos, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, Pai de bondade, vós nos dais o exemplo dos santos, para que, imitando-os na terra, possamos chegar um dia às alegrias do céu. Dai-me, pois, vos peço, por intercessão de Santa Edviges, padroeira dos pobres endividados, que tanto vos amou nesta vida, a graça que tão ardentemente vos suplico. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.